Trombeta. Como é que é o nome? Trombeta. Trombeta? Qual é a trombeta? Gente, bacana! E aquele ali? Aquele ali que chora? Hã? Um monte ao quadro. Ele inventou com ela. Olha que lindo. Ah, essa já lá de Marcos falou que você pega um negócio desse. Tem um cozinho seu aí, não? Você pegou esse trombeta aí? Vê que não foi isso agora. Tá aqui, mas ele ainda tá vendo assim? Márcia me matou um. Marcos tá com um. Foi jogando levinho. Você já? Já, tá limpinho agora. Mas vai ter que ir embora. Porque você tem outro coisa pra botar peixe? Ah, vamos embora, vamos fechar. Vamos embora, meu filho. O apartamento vai ficar caro pra aquele pai.